Salve, rapaziada, voltamos aí no detonado aí desse jogo fantástico, que é o GTA 4, né? Vou dar um passe aí, vídeo hashtag 18, vamos junto. Galerinha, vamos deixar o like aí no vídeo aí, vamos... Nossa, que... cachorra. Deixar o like no vídeo aí, beleza? E vamos deixar nos comentários se estão achando do detonado aí. Tamo junto, vambora. Ih, nossa, quebrei a cachorra, mano. Quebrei a cachorra, sem querer. Olha o nosso primo lá, rapidão. Nossa, nós estamos do outro lado do mundo, mano. Pegamos essa máquina aqui que é um... deixa eu ver, um jogo... um jogo não, um carro, que é o Vipe GTS. Quem curte jogos de corrida conhece a carcaça do carro, né? Assim, um desenho, um designer do carro, né? Galera, outra coisa, tem gente que fala assim, ah, pô, o jogo não tem naves, não tem aviões, entendeu? Não sei se vocês lembram no lançamento do GTA 4, galera, houve esse pequeno incidente aí que foi uma perca não só para um país, mas para o mundo, que foi o 11 de setembro, entendeu? Por isso a Rockstar decidiu não colocar aviões, apesar de terem aeroportos, lugares para pouso de aviões, não tem aviões, justamente para isso, para os jogadores não ficarem simulando o que aconteceu junto com o jogo, entendeu? Naquela época. Então a Rockstar tirou, tinha aviões, lógico que tinha aviões, mas só que devido a esse atentado a 11 de setembro aí, não tivemos aviões nesse jogo, que é uma pena. Em todos... Nossa, o helicóptero ali agora. Ah, o helicóptero passou pra lá, ó. O helicóptero passando lá. Foi uma pena, galera, porque esse jogo aqui, pô, teria missões em avião. Olha lá o helicóptero lá, ó. Bora, filho. Pô, o cara quer passar junto comigo, olha aí, velho. Nossa, mano. Foi uma pena, que eu acho que ficaria fantástico. O que faltou nesse jogo aqui da minha opinião foi só os aviões, né? Mas aí, Rockstar foi sábio em por respeito ao acontecido, não colocou aviões, né, galera? Mas é uma pena para nós jogadores não ter avião aqui. Seria fantástico poder voar de avião nessa cidade linda aqui, que é uma cidade baseada numa cidade real, né? E também a Rockstar não conseguiu também a licença de carros da vida reais, entendeu? Então não temos carros aqui com nomes reais. Aquele sonho que a gente tinha de jogar um GTA parecido com o Gran Turismo, só você ter carros reais, entendeu? Tu naves no GTA, ainda um dia irá acontecer termos carros tu naves aí reais, entendeu? Mas a Rockstar teria que pagar licença para os carros e aí ia ficar complicado, entendeu? Então ela coloca carros fictícios e, na minha opinião, os carros não fazem feio, velho. Esse aqui que eu tô pilotando, por exemplo, parece um Vipe GTS. Que eu conheço o Vipe GTS, porque eu jogo muito Gran Turismo, entendeu? Muitos carros aqui são baseados assim no real, na vida real, mas a Rockstar tem que mudar alguns fatores para não ser reconhecido, né? Para poder não haver disputa jurídica, vamos dizer assim, né? Pela licença, né? Então, os carros têm um pouco da realidade, mas modificado para não dar problemas de direitos autorais, né? Vamos aqui na nosso primo, chegamos. Enquanto eu detono, eu também vou bater um papo com vocês também, né, galera? Vou ficar só no jogo também, né? Listen, I promised Lucy I'd go out.
Muito doido esse cara ali, né, velho? Nico tá falando assim, como é que você usa a internet? Eu não sou um idiota, entendeu? Vamos lá, vamos ter que usar agora a internet aí, pelo que eu tô vendo, né? Ah, cadê meu Viper? Nossa, velho, já detonei o Viper já, né, mano? Vamos lá, vamos... Nossa, o caminhão, olha o caminhão fazendo merda lá! O caminhão fazendo merda, velho, vocês viram? Ih, tá enrolado o caminho motorista. Tá enrolado o motorista, não sabe o que que tá fazendo não. Sabe café aqui, coladinho, rapidão. Pronto, chegamos. Guarda a arma, né? É bom entrar com armado nesse lugar não, né? Olha o naipe do cara, velho. É mole, vamos lá. Cyber Café. Fala com essa menina aqui. Hey there. My name's Nico. My cousin, they told me to come here. Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already. It's easy. E o primo dele falou que ele não sabia usar o computador. É mole, me deixou no... Meu primo me deixou numa furada, né? Vamos lá, usar o computador, né? Vamos lá. Quem não sabe usar o computador? Todo mundo sabe usar o computador. Então, jovens aí mexendo na internet. O que a gente tá fazendo aqui, rapidão? Aí, os jovens estão mexendo na internet. Nossa, tá todo mundo no Twitter. Que acho que é Twitter, né? Sei lá. Vamos aqui. Eu quero um computador mais discreto. Ó, deixaram o refrigerante ali. Pronto, mais discreto que eu vou acessar em sites, alguns sites. Vamos lá. Logout, sair. Bacana, hein? Web. Acessar a internet, aí. Caramba, cadê? Onde é que vem e-mail aqui que eu não tô vendo e-mail, irmão? Que e-mail? Será que é aqui? Equipe do correio é fim de responder. Mensagem enviada. Vamos olhar no site aqui. O site é esse aqui. Comprar, compras, viagens, comida e carro, né? Nossa, carro é muito show, velho. Bem, vamos dar uma volta aí, fazer um baratinho, né? Um dólar. Tchau, daqui a pouco eu volto aí, tá? Tá ótimo. Nossa, a mulher ficou apaixonada em mim, mano. Também quem não quer ficar, né? Mas aquele lanche esperto, né? E o Neil cantando, ó. Escuta só.
Neil cantando. Pra quem conhece aí, ó. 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 Take another fuck away. Ah, moleque. Você é louco? Deixa abaixo com os direitos autorais, né? Ah, louco. Só um musicão bom, mano. Você é louco. Esse jogo é muito doido, velho. Vambora, vambora. Tá tocando baixinho nenhum, mano. Caraca, eu sou fã do Neil, canta muito, maluco, é. Assim como o Chris Brown também, canta pra caramba, mas... Bruma. Nossa, velho, olha aí, mano. Caraca, velho, olha a merda que eu fiz, brother. Meu primo aí me enchendo. Aqui foi o início do jogo, você lembra, galera? A polícia ficou pra trás, não consegue me seguir não, mano. Piloto, esse jogo aqui eu piloto muito, velho. Já era, vou voltar no computador lá. Cantando pneu, a marca de pneu. Ai, caramba. Nossa, meu irmão, olha, eu pulei um... Não, eu pulei. Eu pulei um caminhão, mano. Eu pulei, eu sou sinistro, mano. Eu pulei um caminhão, mano. É, moleque, isso é mitagem, velho. Como você tá tocando? Calma aí, vamos dar uma olhadinha. Ah, moleque. Fala sério, velho. Muito bom esse jogo, mano. Só não vou deixar a música, galera. Por quê? Vou te explicar um negócio pra vocês. Direitos autorais é uma bosta. Não, não é uma bosta, assim, dizer exatamente uma bosta, entendeu? Os caras estão certos. Tem que proteger o trabalho deles, né, mano? Deixa eu ver aqui. Imagina só, o cara cria música, compõe, grava, um monte de coisa aí. O pessoal vai usar ele sem a permissão. Tá certo, entendeu? Certo, mas eu acho, tipo assim, eu acho que o direito autoral no YouTube tinha que ser um pouco diferente, né? Tipo, os caras não dá strike, né? Tipo assim, o cara, sei lá, quer ganhar em cima do meu vídeo, ganha, que se dane. Eu quero mostrar meu trabalho pra galera, minha brincadeira, né? Trabalho não, que isso aqui é um lazer, porra, isso aqui é um lazer, né, velho? Geralmente eu faço no momento de folga e é uma diversão, né? O trabalho que eu digo é, sei lá, trabalho é mais... Chama de trabalho porque dá trabalho pra editar, postar, entendeu? Renderizar e editar. Voltei. Não, adora me ver aqui, ó. Adora. Essa mulher minha. Mano, essa menina me vê aqui, ela fica arrepiada, velho. Vambora. Tem uns fios aqui no chão, aqui, ó. Aqui. Esse computador mais escondido aqui, da garotada no zoal coroa, né? Aí temos um e-mail, ó. Vamos comprovar aí. Aí, ó. Temos que pegar essa moto. Vamos pegar essa moto aí, galera. Faz parte da missão, né? Vou pegar essa moto rapidão aí. Entregar ela, né? Rapidão. Rapidão pra fechar aí o vídeo aí, galera. Um grande estilo, né? Essa missão aqui, galera, não é obrigatória fazer, entendeu? Mas eu curto... Eu curto fazer esses detalhezinhos que é porcentagem a mais. Porcentagem a mais pra gente fechar o jogo, entendeu? Tentar buscar o 100%? Possível. Nossa, mano, olha aí, perdi o controle. Possível, mas... Mas é mais fácil... É, de qualquer forma ajuda, né, galera? Eu gosto de fazer, não era necessário fazer essa missãozinha. Não é obrigatória fazer, é uma missão secundária ou também conhecida como Side Quest. Que são aquelas missões que você faz fora da missão principal, entendeu? Mas eu gosto de fazer. Nossa, quase que eu matei o cara trabalhando, velho.
Os NPC, assim, galera, eu sei que é um personagem virtual, mas certas situações, assim, ele, por ser um jogo muito realista, ainda mais quando os personagens caem, as reações deles, assim, dá um pouco, assim, de nervoso, velho, eles caírem, entendeu? Na minha opinião, GTA IV aqui supera até o 5 em relação a... Pô, passei da rua, hein? Em relação à realidade nesse quesito. Eu vou levar, velho. Vou levar, fi. Mano, não queria matar ninguém, velho. Mas os caras são cheios de marra. Tchau. Tem um detalhe. Nesse jogo aqui, galera, a versão do PS3... Temos a versão do PS do Xbox 360 e a versão do PS3, né? A versão do PS3, ela conta com o sistema de você inclinar o controle para fazer curva em aeronaves, tipo helicópteros ou em moto, entendeu? É bacana. Tá lá, recebi, intacta. Put the PCJ600 in the lockup now. It's all good. Thanks, Brucey. Let me know if there's something else you need. Galera, fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado. Deixe seu like aí. Se não for inscrito, se inscreve. Ative as notificações para receber novos vídeos. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou!